Stijnman. Blok van Koeman. Maar Stijnman lost het goed op. Althans, dat deed hij. Nu kan Lemty de score openen. Maar dat gebeurt niet. Numan. Kieft. Van Ankeren. Hij dan? Nee, Rufai. Kieft. Op Marbus. De Jong. Popescu. Ruimte nu voor de Roemeen om iets te bedenken. Van Ankeren. Let op de positie van Kieft en Lemty. En de reactie van Rufai is goed. Kieft loopt naar de eerste paal, Lemty naar de tweede. Daar komt de nieuwe keeper van Go Ahead. Die tikt de bal over en komt met zijn rug. Y Banania y la adornada palomita de Rufai fueron la despedida de un partido al que, como dijimos al principio, le sobró la mitad del tiempo. El balón le viene pintiparado a Oli, que engancha una magnífica volea a la que responde Rufai con este sensacional despeje. Dos jugadas polémicas para terminar esta caída de... Consiguió recuperar la pelota, el centro de Jelly. Y el remate a córner. El remate de Kiko, enviado a córner por Rufai. Espectacular el remate de Kiko, ahí lo tienen. Y la intervención del guardameta nigeriano. El Barça se aferra al juego aéreo para buscar el empate. Golpea a Velardo. A continuación, remata Óscar, aunque el árbitro pita falta de Abelardo. Acercó a la portería de Rufai con acciones a balón parado. La mejor ocasión rayista llegó en el minuto 40, un contraataque conducido por Rachenko que fue desbaratado por Rufai. Tremendous goalkeeping that from Rufai. Looks as if his defense... Nello splendido intervento. Il rinvio da parte di Ebube. E dovrebbe trattarsi del giocatore Ambo. Different route this time. And Gilly crept in as well. Attenzione, c'è la stupenda parata del portiere Rufai sulla deviazione di Ambu. Mi parso che fosse Ambu il giocatore che ha deviato per il pallone per il Camerun. Rivediamo comunque l'azione. Very dangerous player, that is onside. Start save by Rufai, who came off his line. But Stewart also had some contact with Rufai. There was a bit of a collision right as Stewart took that shot. But... the officials, and in the second half it was all one-way traffic, all Porto trying to get a second goal. It eased the nerves on the terraces. Well, they brought on a couple of the hard luck story, but I can tell you that Porto didn't play badly, and Rufai was to be the savior here for Firenze in magnificent form. You've just got to judge for yourself whether you think Nigerian international Peter Rufai Fernando Mendes, neste pontapé livre, a obrigar Rufai a mais uma boa defesa. O número 1 do Farense foi o melhor jogador da sua equipa e evitou Rufai. Fernando Mendes esteve muito bem. Aqui um remate que obriga Rufai a nova grande defesa. Prescindindo de um lateral direito, João Alves colocava Fernando Mendes como lateral esquerdo, ele que atacou muito e ajudou bastante o ataque. Do outro lado, Mejide fazia todo o corredor direito. O Belenenses era uma equipa balance. Até ao final do jogo, o Farense não evidenciou capacidade de reação, continuando a pertencer aos azuis as melhores ocasiões de golo, como vimos neste livre de Rui Esteves. Rufai ia fazendo o que podia, e não era pouco, face à completa atrapalhação da sua defesa. No último minuto, César Brito esteve perto de conseguir o merecido 3-1. Perdemos realmente muito. E as jogadas de ataque sucedem-se. Depois do alívio, Valdo tenta surpreender Rufai, mas sem êxito. Perto do intervalo, lance complicado para o guarda-redes do Farense.
Um voo aparatoso e uma defesa, por acaso. Iliev acerta na cabeça de Rufai. Ao intervalo, 0 a 0. Isaías, embalado de trás, triangulou com João Pinto e Stanic, com este a finalizar a figura do Rufai, numa das raras vezes em que o Benfica rematou dentro da área algarvia. Logo a seguir, dentro do ataque continuado do Benfica, Stanic, solicitado, executou rápido, em velocidade. Na passada, o tiro, na circunstância, poderia ter combinado ou com César Brito ou com Isaías. O Farense só incomodou o Benfica. Forma física, possante, bateu Sérgio Duarte. Tabelou com Stanic. Na passada, o tiro. Rufai fez uma grande defesa. Em movimento lento, de novo a tabelinha, a abrir caminho ao remate potente de Isaías, com o internacional nigeriano a mostrar elasticidade. João Pinto na sua ação volante. Abel Xavier a trinco. Isaías servido com espaço para o remate. Rufai em bom plano no chão a travar. Um meio-campo encarnado só com função atacante, mercê da tática defensiva do Farense, a servir Isaías para este de longe tentar surpreender o guarda-redes internacional nigeriano.